Salve, tropa! Começando mais um vídeo aqui. Agora nós vamos descer na cachoeira. Só lembrando que eu não tô vindo sozinha, tô vindo com o meu amigo Gustavo. Salve! Com a minha mãe. Dá oi, mãe! Oi! Beleza, bora descer. Nós já estamos descendo e vai ser uma longa jornada. E nós estamos com muito medo. Medo de onça. A gente já volta quando nós estiver lá no rio. Bom, tropa, estamos aqui perto. Não sei se vocês conseguem ouvir o barulho do rio. Aqui, ó, uma trilha aqui. Mas tem uma trilha aqui e uma trilha ali. Vamos tirar uma foto. Bora. Oh, tem duas trilhas. Tem duas trilhas. Nós vai nas duas também. Vambora. Aqui tem um cercadinho aqui do lado que eu acho que tem um pasto aqui. Vai primeiro, É, minha mãe é a primeira porque é merda. É muito top a mata aqui. É maneiro. Nós já estamos chegando aqui no rio. E faz muito tempo que eu não venho aqui na cachoeira. Vamos embora lá. Tô muito ansiosa. Aqui quando você dá uma coisa aqui na travessa aqui, ó. Faz tempo que eu não venho aqui. Olha, a cachoeira tá logo ali do lado, mãe. Mãe, será que você não pega essa trilha pra dar ali em cima da cachoeira? Não. Não é que, perigoso. não é que sobe. É que tá pertinho, aqui tá meio longinho. Ui, pera aí. Vamos embora. Nossa, mano, quanto tempo que eu não desço aqui, tá muito top. Eu não lembro de dois caminhos ali. Eu não lembro daquela ilha. Nem eu. Mas faz tempo. Olha, fizeram fogueira. É. Vamos sair bem um pouquinho. Eu sabia, top. madrinha, eu não me lembrava daqui. Ó, é só, não chega na beiradinha não. Vamos tirar foto. Sim. Vambora. Fica pra trás, fica aqui, ó. Nossa, cara. Muito top. Aqui, ó, vocês aqui, atrás de mim. Aqui, ó. Bom, pessoal, vou gravar a cachoeira pra vocês. Muito top, né, tropa? Bem legalzinho. Bem, eu lembro uma vez que o Arthur, eu acho, soltou minha boia dela, parou aqui nas pedras. Sim, eles colocaram essas pedras pra correnteza não levar. É lá do outro lado, lá o trem lá no mas... Princesa, eu vou tirar foto de vocês aqui, aí, ó. Eu acho que a ponte dos piá de bicicleta sumiu daqui. Aí, ó, vocês dois aqui perto. Vou tirar foto de vocês, olha pra cá, os dois. Aqui, do lado, menino. Aí. Tá muito top. Olha aí, de novo. Mael Cachoeira. Bem bonito. Tá bom. Pera aí, Gustavo. Bom, pessoal, agora a gente vai na outra trilha. Agora a gente vai na próxima trilha que ela dá lá em cima da cachoeira. Onde vem a água descendo. Nós vai lá ver agora. Vambora. Cadê ela? Presta atenção pro céu. É. Eu tô aqui com o celular. Muito top aqui, pessoal. Na época do calor... Mãe, por que na época do calor não vem tomar banho? Pera aí, minha cara, pera aí. É por aqui? Não é aqui não, é ali. Eu vou na frente. Fica você. Eu vou na frente. Vai mal não, mãe. Agora eu tô de sapato, outra coisa. Ah, cobra aqui rola. E nós dá soco nela. Vem, Aqui é muito top. Olha a cerca derrubada ali, mas fizeram uma nova já. Nossa, mãe! Olha aqui, que legal. É que aqui tem uma cerca. Sim. É mesmo? A gente dá uma aqui. Sim. Uou! Que é a descida. Ó, mãe, é ali em cima que os piá passavam de bicicleta. Olha ali.
Tropa, agora eu vou pausar o vídeo porque é muito perigoso derrubar o celular. Bom, gente, esse foi o vídeo, o documento do meu celular tá aí. Então falou, se inscreva-se e comenta o que vocês acharam. Falou.